amigos, aqui quem fala é o Jonas, e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and Racing Collection, edição número 97, que é a Ferrari 308 GTB Turbo, da equipe italiana Karma FF, que correu nas 6 horas de Silverstone em 1981 com os italianos Carlo Facchetti e Martino Finotto na prova, né? Indo ao fascículo, logo no começo aqui, falando domingo tempestuoso, né? Essa equipe, né? Carlo Facchetti e Martino Finotto, que estava colocado aqui no nome da equipe, né? Karma FF, né? Que nada mais, nada menos que a inicial dos dois pilotos, né? Foi uma equipe, assim, bem heróica, por assim dizer, né? Já que eles pegaram uma Ferrari de rua mesmo, né? E fizeram toda a preparação do carro, colocando turbo e tudo mais, né? E que elevou bastante a potência desse carro aqui, né? Chegando a ter algo em torno de 900 cavalos de potência, né? Então foi assim, um carro que tinha uma preparação enorme mesmo, né? Para quase um monster car, né? De tão potente que era, né? E eles correram em várias corridas, né? Em várias provas, né? Mas tinha um porém, tamanha potência também gerava muitas quebras, né? Então, em várias ocasiões, eles tiveram problemas de confiabilidade do carro. E, né? E nas 6 horas de Silverstone, de 81, também aconteceu a mesma coisa, né? Eles estavam bem na corrida, só que com 95 voltas, a quebra do câmbio foi determinante para que eles desistissem da prova, né? Então foi por isso do título Domingo Tempestuoso, né? Aqui momentos do carro, né? Nessa foto aqui, em qual corrida... Não tá falando a corrida, mas a gente vê que é em uma outra prova, né? Que já pela numeração diferente, né? Aqui nas 6 horas de Silverstone, né? Com os pilotos, né? E eles correram no grupo 5, no campeonato italiano, numa prova em Vallelunga, né? De carros grupo 5. Né, e eles venceram com o Finotto ao volante, né? Outros momentos em Vallelunga, né? Agora descobri pelo número do carro, né? Eles correndo em Vallelunga, né? Que deu a vitória para o Finotto, né? E aí os resultados desse carro, né? Nas 24 horas de Daytona, né? Com Facchetti e Finotto, eles desistiram da prova, né? Nas 6 horas de Mugello, novamente com a dupla, né? Outra desistência, né? Os 1000 km de Monza, eles venceram a prova, né? Nas 6 horas de Silverstone, eu falei venceram, mas na verdade não chegaram a largar nos 1000 km de Monza, tá falando aqui, né? Nas 6 horas de Silverstone desistiram, né? Com problemas de câmbio, né? Nos 1000 km de Nürburgring, não chegaram a largar também. Em Vallelunga, venceram com Finotto. Nas 6 horas de Pergusa, novamente uma desistência. Em Salzburgring, outra desistência, né? E nas 9 horas de Kyalami, novamente desistência. Era um carro que corria muito, mas não tinha resistência, né? Aqui nos 1000 km de Monza, né? Falando aqui que tiveram problemas no warm-up e não conseguiram sequer largar, né? Vendo fotos aqui da prova inglesa, né? Lá em Silverstone, né? O carro em ação, né? Nesse bonito pôster aqui que foi colocado, né? Aqui Daytona, né? As 24 horas de Daytona, outra prova que novamente eles não terminaram, né? No detalhe aqui a foto do Facchetti,
né? O Carlo Facchetti é colocado aqui na edição, né? E na outra página aqui, o seu companheiro de equipe, né? O Martino Finotto, né? Os dois que, com suas iniciais, criaram a Karma FF, né? De Carlo e Martino, né? Que dá o nome Karma, e o FF é o sobrenome dos dois, né? Facchetti e Finotto, né? Mais detalhes aqui, né? Mais fotos da época desse carro, né? Que tinha as seguintes especificações. Ele tinha um motor V8 a 90 graus, central traseiro, com 2.926 centímetros cúbicos, né? Um 3.0, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro. Ele tinha carburação Weber, né? 4 carburadores Weber, e era um biturbo, né? Com um turbo compressor da KKK, né? Que davam 750 PS a 9.000 RPM, né? Câmbio manual de 5 marchas, 90 litros de tanque de combustível e 1.030 kg de peso. Essas eram as especificações desse carro. E a próxima edição da Ferrari F1 and Racing Collection será a Ferrari 312 P, que correu nas 24 horas de Le Mans de 1974. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Outra Ferrari lindona também que saiu na coleção, né? Essa Ferrari aqui, né? A 308 GTB Turbo, né? Da equipe Karma FF, né? Que correu com Carlo Facchetti e Martino Finotto, né? Nas 6 horas de Silverstone em 1981. É, um carro bem bacana, né? Lendo, graças ao tradutor que tem no celular aqui, deu para ler toda a história desse carro aqui, né? E que me deixou bastante impressionado pelo fato de ter sido feito em cima de um carro de rua, né? Comprado numa loja mesmo, uma loja Ferrari, né? E fizeram toda essa preparação, inclusive com a adição do biturbo, né, que deu uma potência fenomenal para o carro, né? O carro corria demais, mas em compensação não tinha resistência para chegar ao final das corridas, né? Na própria revista tem uma passagem falando assim que essa Ferrari ela fez uma ultrapassagem em cima de uma Porsche, não sei se na Itália, qual pista que foi, mas foi uma ultrapassagem a impressionantes 340 km/h, né? Tanto que a Pirelli depois veio avisar eles, né, que era a Pirelli, que era a fornecedora de pneus, né, veio avisar eles, ó, diminui o ritmo aí, que simplesmente porque esses pneus não foram projetados para andar a essa velocidade que vocês estavam desenvolvendo, né? Então, vocês verem o foguete que ficou esse carro com a adição do biturbo no carro, né. Tá muito bem detalhada, eu gosto muito dos detalhes, né, os internos, a parte externa também, né, que ele tem esse jeitão bem silhouette car, né, um carro monstro mesmo, né, ficou muito bem feita, né, a parte traseira também tá bem legal também, né, tá aí uma miniatura que valeu a pena ter recebido aqui em minha coleção, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.